I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Oi, iniciando mais um vídeo aqui pro canal, gurias. Já me encontro aqui, ó, no quarto das crias, que hoje a peleia vai ser aqui, pegada pelo jeito, porque tá uma zona. Tem bastante coisa pra fazer aqui, hoje eu vou dar uma geral aqui. Ontem eu fiz faxina no meu quarto, como vocês acompanharam no vídeo anterior, então hoje eu vou fazer no quarto das crianças. Cada dia eu vou fazer uma parte da casa, porque fica mais fácil. E como eu quero limpar janela, vidro, espelho, e acaba sendo mais demorado, né? Então eu vou pegar uma peça por vez. Fica menos estressante, menos corrido. A Laurinha tá lá com a Manu, agora é 8h30 da manhã. Manu não teve aula hoje, então hoje ela vai ficar de boa com a Laurinha pra mim. E eu vou conseguir focar aqui, sabe? Sem precisar ficar parando toda hora. E vocês vão me acompanhar nessa arrumação. Passei uma maquiagemzinha básica, pra não aparecer tão feia. Mas permaneço de pijama. Vou ficar de pijama porque tá bem frio pra cá e eu tô muito confortável. Eu vou limpar a casa, eu vou limpar o quarto assim. Azar. Comecei aqui, acho que vou ter que parar pra fazer mamar pra Laurinha, que já tá na hora do mamar. Tá com fome, né? Vou fazer mamar pra ela e já volto ali a arrumar as coisas. Minhas princesinhas estão ali, olhando TV. Uma tá mamando, a outra já tomou café. Já tomou café, né, Manu? E eu vou partir lá de novo. Só isso de roupa de cama pra lavar. O cesto tá cuspindo ali. Eu já recolhi roupa. A roupa que eu lavei ontem, né? Vocês viram lá no vídeo. Já tá aqui pra mim dobrar. E já tem mais roupa no varal que eu estendi. Roupa de cama que eu lavei ontem à noite. E a máquina já tá batendo mais roupa. Eu vou mostrar pra vocês uma coisa, peraí. Olhem isso. Tcharam! Olha a bagunça do Leonardo, cara. Cansa. Toda hora eu arrumo isso aqui. Toda hora tá bagunçado. E isso aqui é ele que arruma. Às vezes ele vem pra cá e diz, mãe, vou fazer uma faxina nas minhas coisas. Eu, faz, filho, deixa tudo arrumadinho. E essa é a faxina dele. O que se esperar de uma criança com 4 anos?
A parte de cima ali é os meus cremes de cabelo, as coisas que eu faço tratamento no cabelo e tal. E aí eu deixei essa parte de baixo com as coisinhas dele brincar. Tem mais é coisas pedagógicas, sabe? Livrinho de pintar, livro de história, quebra-cabeça, vários jogos. Mas é isso aí, ó, gurias. Eu recebo bastante comentário no canal dizendo que o Léo já tem idade pra guardar os brinquedos dele e tal. Mas eu acho que é pessoas que não costumam acompanhar todos os vídeos. Porque aqui em casa, bagunçou, arrumou. Eu não arrumo bagunça de criança. O Léo que arruma as bagunças deles. Às vezes eu mostro os brinquedos espalhados e tal. Mas quem junta é ele, gente, não é eu. Muito raro eu juntar brinquedos. Só quando ele não tá em casa e eu preciso varrer, passar pano e tal. Que daí eu não vou ficar esperando ele chegar pra me limpar. Mas quem arruma a bagunça dele é ele. Só que é isso aqui, né? Ele espalha, aí ele brinca, aí ele vai lá e guarda. Guarda desse jeito. Não posso exigir demais, porque que nem eu falei, né? Ele tem só 4 anos. Mas aos poucos a gente vai ensinando, né? Como arrumar e tal, o jeito certo. E ele gosta de arrumar. Às vezes ele. Ai, meu, eu vou faxinar. Vem pra cá e faz a faxina dele, tá? E eu elogio ainda, né? Falo, ah, que coisa boa, olha, ficou bem arrumadinho. Só que não. Só não mostro, gurias, eles fazendo as coisas em casa seguido, porque não é o intuito do canal, né? Eu não tô aqui pra incentivar vocês ou ensinar vocês como vocês têm que criar os filhos de vocês. Eu tô aqui pra mostrar a minha rotina, o que funciona pra nós, entendeu? Aí sacudir. Eu fui criada, fazendo tudo dentro de casa. Era regime fechado. Era tipo quartel. Fui criada pelos meus avós, né? E a avó era bem rigorosa com nós, e ela também não guardava brinquedo e tal. E a avó era assim, ó, se ela mandasse a gente arrumar e a gente já não arrumasse do jeito certo, do jeito que ela considerava direito, ela ia lá e tocava tudo pra baixo e a gente tinha que arrumar tudo de novo. Pensa no trauma que eu tenho. Mas fazer o quê, né? Eu odiava. Depois eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou. Olha só a quantidade de coisa, Jesus. Muita pecinha de quebra-cabeça misturado. Mas eu vou deixar arrumadinho. 1 hora depois, terminei. Consegui organizar, gurias. Coloquei aqui em cima, na parte de cima da prateleira. Eu coloquei aqui os livrinhos didáticos, né? E caderno. Aí os estojos com os lápis, as canetas dele. E aqui são os livrinhos de historinha. Ele adora esses livros de história, gurias. Tem até que comprar mais, porque a gente tá sempre lendo os mesmos pra ele, sabe? Mas ele adora que conta história pra ele. Aí deixei umas cartinhas dele aqui de brincar, uns joguinhos. Essa aqui é uma areia mágica, que faz a maior sujeira dentro de casa. Deixei isso aqui, ó. Olha como sobrou espaço. Parecia que tava cheio de coisa, né? E aqui embaixo eu deixei os jogos. Um estojo aqui que tá vazio. Na verdade, tem só umas tatuagens. E ele faz lá aquelas tatuagens que sai com água, sabe? Eu botei aqui dentro a bandana dele do Naruto. Daí ali atrás eu botei os quebra-cabeça e os joguinhos dele. Organizei tudo, separei peça por peça. Os quebra-cabeça estavam tudo misturado. E aí ficou tudo arrumadinho. Aí os quebra-cabeça que estão com as caixas ruins, rasgadas, eu separei em saquinhos assim, ó. Porque daí não fica se misturando toda hora. Cada saquinho desse é um quebra-cabeça diferente. Um saquinho assim, ó, que a minha irmã me deu. Daí eu coloquei tudo dentro. Separadinho, arrumadinho. Quando ele chegar da escola, eu vou mostrar pra ele como que tá a organização pra ele entender, né? Aí ele fica um bom tempo mantendo isso. Por um bom tempo ele pega, brinca e guarda direitinho no lugar. Aí depois ele começa a desgringolar, sabe? E aí começa a desorganizar. Mas é só ir mantendo daí. É que também eu fiquei um bom tempo sem mexer nessa parte aqui, sabe? Eu só mandava ele guardar os brinquedos. E eu nem vinha ver. Ai, tô ficando sem voz. E eu nem vinha ver como é que ficou a arrumação dele. Ele fechava isso aqui, ó. E eu fingia que tava tudo bem. E ainda colou adesivo aqui, sendo que eu falei que eu não quero adesivo colado nas coisas. Mas o bichinho não entende, né? Mas ficou bem arrumadinho, ó. Bem organizadinho. Aí de lixo eu tirei isso aqui, ó. Não tinha muita coisa, né? Comparado com a bagunça que tava ali dentro. Aí isso aqui foi o que eu tirei de lixo.
Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. One, two, three, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain, just don't. Brochei aqui na limpeza, guris. Fui olhar ali atrás da cômoda das crianças. Tá puro bolor. Tudo embolorado. Eu odeio mofo, odeio bolor. O quartinho deles não costumava mofar. Agora tá mofando. Não sei se é porque muita chuva, muita umidade pra cá. Nessa época, né? Meu quarto sempre mofa. Já tô acostumado. Já sei até qual é os cantos. Tentei arredar ali, mas não consegui. Essa cômoda é muito pesada, muito pesada. Vou ter que esperar o marido chegar e pedir pra ele tirar ela pra mim do lugar. Daí eu limpo e ele já coloca. Vou esperar agora a hora do almoço, ele vem almoçar, né? E daí ele faz essa mão pra mim. Essa cômoda é muito pesada. Só ele mesmo pra conseguir tirar ela do lugar. E pior que eu não tenho nem água sanitária. Não fiz compra ainda. Tô sem água sanitária e sem vinagre. É o que eu gosto de usar. Às vezes eu uso água sanitária, às vezes eu uso vinagre. Não sei o que eu vou passar ali. Acho que eu vou passar removedor. Pra ver se resolve. 11h15 agora, guria. Sentei um pouquinho aqui pra dar mamar pra ela. Fazer ela rotar, né? E deixar ela um pouquinho assim, de em pezinho, né? O que foi? Eu não tô falando com você. Eu não tô. Você acha que eu tô falando com você? Eu tô falando com as gurias. É... O marido vai trazer marmita. Aí é melhor pra mim, não preciso fazer almoço. Dá uma folguinha, né, Laurinha? Dá uma folguinha pra mamãe. Aí fica menos corrido. Quase 4 horas da tarde, agora que eu vou voltar aqui pro quarto, Cris. A gente almoçou, comi pra caramba. Tava bem bom o almoço, a marmitinha. E aí eu fiquei lá na sala com as crianças assistindo TV. E as horas passaram, a Laurinha tá com cólica. E aí ela fica se espremendo, né? Aí eu dei colinho pra ela. O marido deixou a cômoda aqui fora do lugar. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá ali atrás do bolor. Olha isso, guris. No chão. Até o rejunte embolorou. Olha só. Que nojo. Olha a situação da parede.
a cômoda aqui na lateral também, não sei se vocês vão conseguir ver, mas tá bem embolorado. Limpar tudo isso. E o tempo pra cá enfeiou, ó, tá bem nublado. E tem um ventão também. Já estendi mais roupa lá, as roupas de cama das crianças já tá no varal. E eu já vou ali recolher as roupas da Laurinha que já secou também. Meu edredom que eu lavei de manhã, eu já recolhi e já tá lá pra mim dobrar, porque já secou também. A roupa tá secando bem rápido com esse vento. Eu confesso pra vocês que eu sentei ali e me deu a maior preguiça. Pensa, uma bobeira, uma vontade de dormir. Mas eu segui aqui devagar e sempre. Ah, vou limpar com álcool e detergente e água. Não tenho... Você sai. Tá saindo, ó. Tô sem água sanitária, vinagre, senão já passava aqui, já evitava que... de mofar de novo, né? Mas sai bem fácil, a grossa. Parede lisinha, sabe? E aí não gruda. Engraçado que embolorou só aqui, ó. Nessa ponta aqui, ó, embaixo da cômoda. Pra lá, onde a cômoda fica, realmente, só tem lixo, ó, brinquedo e tal. O bolor ficou todo aqui, ó. E aqui na parede. Sendo que aqui, ó, é a parede do banheiro. E nem tem mofo nem nada. Limpei aqui a grelha da parede, ficou bem limpinha, né? Mas o rejunte tá todo embolorado, ó. Eu tô sem água sanitária, senão eu borrifava a água sanitária aí e ficava tudo limpinho, né? Aqui do lado tá bem ruim de gravar, porque tá bem apertadinho. Eu tentei tirar a cômoda pro lado, mas ela não sai nem do lugar. Estão pesado. Limpei a lateral aqui da cômoda também, ó. Tá bem limpinha. Essa imagem vai ficar escura pra caramba. Pausa na faxina, gurias. Tô separando as roupas aqui pra dar um banho na Laurinha, porque ela tá bem incomodada, bem chorosa. Cólica. Gases, né? E eu vou dar um banho nela. Pra ver... O Léo tá aqui, ó, tocando terror. Em cima da minha cama. Cheio de roupa pra dobrar aqui, ó. Pra ver se... Manda beijo. Gostoso. Pra ver se alivia a barriguinha dela. Já botei água pra esquentar ali. Vou arrumar as coisinhas dela e vou dar um banho nela. E eu vou parar tudo. Sabe o que a gente vai fazer? Não. Vamos tomar um cafezão bem gostoso? Sim. Vamos? Sim. Mas não vai na padaria comprar umas coisas pra gente tomar um café. Eu e as crianças. Agora eu vou pensar, eu devo ser uma piada pra vocês. Banho tomado, barriguinha cheia, acabei de dar mamazinho pra ela, agora ela vai arrotar. A Manu tá botando na mesa com café. A Manu e o Léo, né? Ajuda a Mana, filho. E o quarto eu abandonei. Só amanhã agora. A única coisa que eu vou fazer hoje lá é arrumar as camas, né, das crianças, porque eu tirei as roupas de cama, botar tudo limpinho e amanhã eu continuo a saga lá. Perdi o foco, agora já é 5 horas da tarde, é o que eu vou fazer. A gente vai tomar um café ali bem descansadamente na paz do Senhor. Vamos tomar banho. E aí eu vou... A Laurinha se acalmou, ó. Parou o chororô. Banho alivia muito a dorzinha de barriga. Aí eu vou... dobrar aquele monte de roupa. Tem muita roupa pra dobrar. Aí eu ligo a TV lá, coloco um filme lá no quarto. Ela, enquanto ela dorme, eu vou dobrando as roupas e já guardando. Aí amanhã de manhã eu continuo lá no quarto das crianças. Vocês querem tomar um café comigo, com a Laurinha? Ó, o Léo tá convidando. O que que tu fez de bom ali pra nós? Mostra pra nós. Torta de bolacha. Torta de bolacha. Não pega pela tampa que vai cair. O que mais? Todinho. Dantes, Bauru, panqueiro, cacetinho. Que delícia. Que delícia. Que delícia. E a Manu passou um cafezinho preto pra nós. Straight away, you don't have to be afraid.
Finalmente consegui lavar meu cabelo. Tava podre, tava muito oleoso. Lavei 3 vezes com shampoo pra tirar bem o óleo. Meu cabelo é muito oleoso. Acho que fazia uns 4 dias que eu não lavava o meu cabelo. Já aproveitei, já dei um banho no Léo. Tá limpinho, cheirosinho de pijama já. E a Laurinha já tá de banho tomado também. Só falta a Manu agora tomar o banho dela. Então, livre. Hoje o marido vem tarde. Vai trabalhar até umas 10 da noite, mais ou menos. Aí vai ficar só eu e as crianças. Amanhã é feriado, né, gurias? Quinta-feira. O marido trabalha, porque ele trocou a folga dele. Em vez dele folgar quinta, ele vai folgar na sexta. Daí ele ganha tipo um feriadinho, né? Um feriadãozinho. Então ele vai ficar sexta, sábado e domingo em casa. E amanhã, que é feriado, ele trabalha. E as crianças não têm aula, então amanhã é bem tranquilo de manhã, não tem correria, graças a Deus. A única correria que vai ter é o marido indo pro serviço, mas daí é ele que se vire, né? Laurinha segue dormindo e eu vou encarar esse monte de roupa aqui do berço. Dobrar tudo agora. Tem roupa de cama, bastante roupa nossa, ó. Vou dobrar tudinho e guardar, porque amanhã eu não quero me... E aqui tem roupa da Laurinha, ó, pra dobrar e guardar. Vou botar uma série ali pra mim. Vou ficar aqui com ela dobrando as roupas. As crianças estão jogando videogame lá na sala. 7h30, seguimos aqui. Não dobrei roupa ainda, gurias. A cólica voltou. E eu já virei ela de toda a posição. Já fiz massagem. Aurora. Deu. Já dei remedinho. Mas hoje tá sendo o dia da cólicazinha, né, meu amor? Ela tá dando vários peidinhos aqui. 10h03 da noite, gurias. Agora que eu consegui largar ela, tá ali. O marido não chegou ainda. E ela tá desde aquela hora com cólica. Agora que eu comecei a dobrar a roupa, vou dobrar rapidão aqui, porque eu tô louca de fome, não comi nada ainda. Recém fui no banheiro, tava me mijando com ela no colo. E ela se espremendo, chorando de cólica. Mas agora passou. Dei Buscopan pra ela. Buscopan gotas, aquele infantil, sabe? E resolveu. Tomara que ela durma bem, tadinha.
Outro dia por aqui, gurias, tentando terminar a limpeza do quarto das crianças mais tarde, fiz. Laurinha só chora de cólica. Quando não é cólica, é fome. Quando não é fome, é fralda suja. O Léo só quer passar comendo o tempo todo. E a Manu tá me ajudando aqui bastante. O marido tá trabalhando de feriado, mas ele teve que trabalhar. A casa tá de perna pro ar. Porque enquanto eu tô lá tentando arrumar o quarto, o resto da casa tá podre, sujeira. Eu não consigo arrumar o quarto, quem dirá a sala e a cozinha, né? Mas faz parte. Um dia de cada vez, né? Agora eu já passei pano lá no chão, tudo. Agora só tem que ir lá guardar as coisas no lugar, varrer o tapete tá limpo, só tem que varrer pra tirar os cabelos. Botar as coisas no lugar, né? E passar uma vassoura, porque eu não vou nem tentar passar pano aqui, é 5 horas. Mas já vai ser 5 horas da tarde. Eu tenho que dar banho na Laurinha, dar banho no Léo. Correria. Finalizei, gurias, a arrumação. Nas coxas, mas eu finalizei. Ai, pensa na correria. Já até fechei aqui a janela, porque é uma ventania lá, tá começando a escurecer. As roupas de cama é as mesmas que estavam antes. Eu lavei, secou e já veio pra cama já. A Manu que arrumou pra mim. Consegui varrer lá fora o tapete, tirar os cabelos. O chão tá todo limpinho. Não consegui esfregar os rejuntes, porque ia demorar muito. A Laurinha tava aos prantos ali, com dor de barriga, né? Mas consegui limpar toda a janela. O vidro tá brilhando. Limpei as venezianas, ó. Tava só a poeira. Bom, vocês devem ter visto a cor que ficou a água no balde, né? Tá bem brilhosinho, bem limpinho. Vou até fechar o vidro. Já tá bem frio pra cá. Ó. Bem limpinho. Tava só a poeira. Tava me incomodando já essa janela. Pega muita poeira. Pra cá venta demais. Limpei todo o espelho ali também. Porque esse espelho não para limpo, né? Aquela decoração ali foi o Léo que botou, gurias. Ele gosta de decorar o quarto, né? Aí eu deixo. Aí depois eu tiro, tadinho. Ai, limpei lá atrás da cama, que tava puro bolor também. Atrás da beliche, arredei tudo. Limpei bem lá atrás, embaixo. Essa cômoda também. Dei uma boa limpada nela. Parece que ficou até mais clarinha. Olha a minha cara de acabado. Confesso pra vocês que eu tô bem estressada. Bem estressada mesmo. Fazia tempo que eu não ficava tão estressada que nem eu tô. Eu não dobrei as roupas ainda aqui. Recolhi mais roupa. Então juntou mais roupa ainda. Tem roupa de cama pra dobrar. Tem roupa suja aqui pra botar lá na rua da Laurinha. Que a Laurinha vomitou na roupa dela. Vou passar uma vassoura rapidão aqui dentro. E vou botar o Léo pro banho. Vou dar banho nele primeiro. A Laurinha dormiu, se acalmou agora. Então vou deixar ela descansar. Quando ela acordar eu boto ela pro banho também. Vou passar uma vassoura aqui. E vou... dar um banho nele. Sentei um pouquinho, gurias, pra comer um sanduíche e tomar um café com leite gelado. Nossa, muito bom café com leite gelado. Eu amo. Dei uma vassourada na casa, limpei a mesa, dei uma organizada nas coisas, já fechei o quarto. Vou terminar meu café, vou arrumar todas as coisas, deixar prontinho as coisas pra dar um banho na Laurinha, mas vou botar esse fedorento aqui pro banho primeiro, né, Léo? Continua comendo. Passou a tarde toda comendo. E a Manu tá ali com a Laurinha. A Laurinha se acalmou. Capotou. Agora eu tenho que esperar ela acordar pra me dar banho nela. Aí o Léo vai tomar banho primeiro. Ar quente bombando. Já passei vassoura na casa. Limpei toda a minha cozinha. E já temos uma pequenininha aqui, ó. Bota pra tomar banho, né, Laurinha? Pegando a fumeia. Tira esse celular da cara. Tira esse celular da cara. Ó, bonita. Vamos tomar banho, meu amor. Vamos. Olha o tamanico disso, gurias. Olha a brancura disso. Hoje ela tá de vermelho, toda linda e maravilhosa. Tomar um banho? Vamos, gordinha. Já arrumei aqui a água bem quentinha, ó. E aí, pra mim vencer o dia, só falta dobrar aquele pouco de roupa ali. Dobrei a metade, agora falta aquilo ali. Mas eu vou dar um banho nela. E vou dar um banho no Léo, eu tomo um banho e vou dobrar a roupa, né? Né, bonita? Aproveitar que passou a cólica, né? Isso, mãe! É, querida! É muito querida essa moça, né? Vamos tomar um banho e ficar cheirosa? Vamos? Vamos ficar cheirosinha? Vamos, mãe? Vamos?
Hein, Laurita? Gostosa. É gostosa. É muito gostosa. É. É querida. É boazinha da mãe. É minha bênção. É minha bênção de ter assim, né, amor? 7h50 da noite, gurias. Venci o dia? Não, não venci, porque a roupa tá ali pra mim dobrar ainda e eu não vou dobrar. Meu, dobro. Maria tá aqui, ó. Não dá nem pra ver ela, né? Dormindo, ela tomou banho e desmaiou. Segue dormindo, daqui a pouco ela vai acordar pra mamar. Na verdade, era pra ela ter acordado já 30 minutos atrás pra mamar. Mas como ela relaxou, né? Vai dormir um pouquinho. E o marido chegou, tomou um café, tomou um banho e foi pra catequese. Daqui a pouco ele tá aí de novo. As crianças já tomaram banho, todo mundo já tomou banho, ó, já estamos de pijama. Eles estão assistindo um filme lá na sala e eu vim pra cá ficar com ela aqui pra editar vídeo, responder vocês nos comentários. Tem bastante comentário ainda pra mim responder aqui no YouTube. Tá bem complicado pra conseguir responder, porque é difícil conseguir um tempo pra ficar no celular, né? Mas devagar eu vou respondendo vocês, não se preocupem. E no Instagram também, amanhã eu vou me dedicar mais pro Instagram, que o Instagram eu abandonei praticamente, porque é muita coisa, guris. Muita coisa. Eu tô tentando gravar vídeo mais seguido e isso demanda tempo, ainda mais com criança agora, né? Mas é bom, é muito bom, porque me distrai, sabe? Ai, gente, mas ai, tô cansada. Tô cansada, cansada. E não é cansaço físico, é mental. Eu também acho que eu tô meio estressada, porque eu não saio mais de casa. Por causa da Laurinha, né? Enquanto ela não fizer as vacinas certinho, eu não vou tirar ela pra rua. Então, tipo, eu não tô indo mais nem em mercado, nada. Tá faltando as coisas aqui em casa e eu falo pro marido comprar, ele vai no mercado, ele compra, mas às vezes ele esquece. Às vezes eu esqueço de falar o que tá faltando, daí ele traz só o que eu pedi. Aí eu lembro, ah, mas tinha que trazer isso, eu tô sem Alvex e sem vinagre. Eu tô surtando, cara, eu quero Alvex, quero vinagre. Mas faz parte, né? A médica disse que se manter assim com a Laurinha em casa até finalzinho de outubro, mais ou menos. Esperar passar essas loucuraiadas aí, que tem muita criança com bronquiolite nos hospital e tal. Então, pra evitar que ela pegue gripe, a gente tá só dentro de casa. Eu e ela, pelo menos. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, mas antes eu queria mandar um beijo pra minha amiga Angélica. Achou que eu esqueci de ser Angélica, não esqueço não. Um beijo pra ti, minha querida. Que Deus te abençoe grandemente. Obrigada pela tua amizade. Tu é maravilhosa, muito querida. Eu queria mandar um beijo também pra Sônia Maria. É, Sônia Maria de Cabo Sul, Rio de Janeiro. Ela pediu pra mim nos comentários mandar um beijo pra ela e um abraço. Um beijo, um abraço. Seja muito bem-vinda. Que Deus te abençoe grandemente. Obrigado por estar aqui fazendo parte disso conosco. E era isso, gurias. Conforme eu vou lendo os comentários, eu vejo ali que vocês pedem beijo. Eu mando, às vezes eu demoro, mas eu anoto certinho e mando beijo pra vocês, viu? Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa loucuraiada que tá sendo os meus dias. Meus dias estão incertos. Eu sei como quando vai começar, mas não sei como vai terminar. Mas faz parte da maternidade e tá tudo bem. É isso, é assim mesmo. Que Deus abençoe cada uma de vocês que me acompanhou até aqui. Um beijo, um abraço no coração e até o próximo vídeo.